Bem-vindos a mais um Chapéu do Praia Especial. E no programa de hoje eu trouxe Atômica, a cidade mais fria. Essa aqui foi uma publicação de 2017 da editora Dark... da editora Dark Side Books aqui do Brasil. E traz uma história do Anthony Johnston com o Sam Hart. É uma história que foi publicada na Inglaterra pela Oni Press em 2012 e que ganhou uma versão em filme em 2017 com a Charlize Theron, e chama assim mesmo, eu sempre volto a falar o nome dela, e é Charlize Theron ao invés de Theron. E enfim, é um filme bem legal e um quadrinho bem legal, mas que se você assistir o filme e quer ler o quadrinho achando que vai encontrar a mesma coisa, você não vai encontrar, e o inverso também é o mesmo. Por quê? Ela se passa no mesmo cenário, ela se passa naquele período da queda do Muro de Berlim, entre... bem, aquele período bem específico, o Muro de Berlim cai no dia 9 de novembro de 1989, e a história se passa alguns dias antes, sai dia 9 de novembro, mas começa dia 29, 30 de outubro, e vai até alguns dias depois da queda do muro, tudo porque uma pessoa morreu, um espião inglês morreu, e a gente tem que descobrir onde está a lista com todos os espiões que moravam em Berlim naquela época. Cair em qualquer uma das mãos, a gente está vendo pelo ponto de vista do MI6 da Inglaterra, mas, bem, caindo na mão dos ingleses é perigoso para a União Soviética, cair na mão da União Soviética é perigoso para os ingleses, para os franceses e tal. E, bem, a grande diferença de uma história para outra é que o filme com a Charlize Theron, ela tem uma pegada mais de ação. Ela é bastante inspirada, o tipo de narrativa super dinâmica. Ela tem muitas cenas de luta, de tiroteio, que bebe da fonte do John Wick, que estava fazendo sucesso desde 2015. Então, é a mesma linha, e que... putz, o filme é sensacional. Você fica sem fôlego de assistir. Não sei se ele tem uma hora e meia ou duas horas, mas você não vê o tempo passar, porque uma coisa acontece depois da outra. São performances acrobáticas numa estética visual bastante peculiar. Não é o tipo de filme, o tipo de filtro utilizado no filme. Não é um filme... não são cores normais, elas são cores mais frias mesmo, quase pendendo para um branco e preto, mas com algumas cores, como a Dark Side traz aqui, algumas cores mais psicodélicas, como esse rosa choque. E vale a pena. A revista do Anthony Johnston, ela é uma outra pegada. Ela é muito mais reflexiva, é muito mais, na verdade, de espionagem através do diálogo. Existe um embate muito grande ao longo de 180 páginas, onde a personagem principal, que é interpretada pela Charlize, mas aqui é chamada de Lorraine Brompton, ela é uma outra espiã, que ela é enviada pelo MI6 para Berlim, porque ela é desconhecida daquele meio entre os espiões que vivem. Parece que Berlim só tinha espião naquela época, e aí ela vai lá para tentar investigar o que aconteceu com a morte de um dos agentes ingleses. Lá ela encontra o outro agente inglês, e a história vai se desenvolver, mas tudo isso é contado através da memória dessa própria personagem, que está sendo interrogada pelos seus chefes. Então, numa revista que é branca e preta, os autores, na verdade o Sam Hart, ele utiliza das calhas em preto, dessas calhas preenchidas, para contar a história mais atual, né, mostrando todo a parte do interrogatório, e as histórias, bem, nessa página mesmo fala isso, mostra isso, e as páginas com calhas normais, as calhas brancas, vai contar o passado, vai contar o que aconteceu pelos olhos dessa personagem. E aí, assim, o roteiro vai nos levar num jogo de enganos, de espiões. Todo momento a gente acha que uma coisa é verdade, depois outra coisa é verdade, e as verdades se sobrepõem, alguns fragmentos de verdade de cada uma dessas verdades é verdade mesmo, outros não, e aí você tem que compor um quebra-cabeça que nem você, nem a protagonista, nem o cara que está interrogando, ninguém sabe exatamente o que está acontecendo. É o jogo dos enganos típico
de um jogo de espionagem, onde existem vários espiões de vários países tentando trazer informações para o seu próprio, para a sua própria nação. E, nossa, essa jogada é muito divertida. Acho que, antes de tudo, esse quadrinho de Atômica, ele se transforma, no fim, numa experiência de desinformação. Esse jogo dos enganos que eu quero dizer, ele traz as teorias que começam a povoar a cabeça do leitor, complementadas por cenas que a gente acompanha, mas que não necessariamente são completas e levam personagens e nós mesmos a constantes becos sem saída. Putz, como que eu vou contar uma história que é uma história de enganação? Então, não vou contar. Eu vou ficar por aqui. Atômica é isso. É uma história de espionagem que se passa nesse período da queda do Muro de Berlim, onde a União Soviética estava perdendo poder, mas os ânimos e o medo de uma guerra se desperta ainda existia e todo mundo queria pegar o seu próprio pedaço, né, a sua própria informação para poder jogar o seu jogo. É bem, bem interessante. E a arte também, para um roteiro que se baseia quase que exclusivamente em diálogos, ter esse dinamismo, a gente tem que dar os parabéns para o Sam Hart. Né, embora a gente tenha algumas sequências de ação e tiroteio que são legais, o maior desafio para o desenhista foi deixar dinâmico esses intermináveis confrontos verbais dos personagens, seja no momento dos questionamentos que são feitos no interrogatório ou os diversos diálogos que compõem a história ao longo das páginas que a gente vai acompanhando. Então, esse dinamismo, ele só foi, bem, é um desafio que foi conquistado com sucesso pelo Sam Hart, pois ele conseguiu trazer esse ritmo. Em nenhum momento fica maçante, em nenhum momento a gente se perde, embora eles tenham essas várias verdades caminhando juntas e os becos sem saída, isso faz parte do tipo de história que está sendo contada. E a confusão, ela não se dá na narrativa, ela se dá no próprio roteiro que leva e tem clareza que ele está tentando nos enganar a todo momento. Assim, sem entrar muito numa análise artística e tal, o Sam Hart só consegue isso porque ele tem um domínio de desenho, um domínio de enquadramento, mudança de ângulos, tudo ocorrendo com uma naturalidade, trazendo com uma extrema naturalidade, essa naturalidade que dá esse dinamismo, sem ser o que o Rafa Pinheiro, lá do canal dele, tal, que é quadrinista e tal, fala das cabeças falantes. A gente não tem cabeças falantes. A gente tem pessoas que, sim, estão conversando, estão discutindo, mas toda uma mise-en-scène que traz o ritmo, que traz o dinamismo, ainda que em diálogos. Enfim, eu achei bem interessante, mas eu vi muitos comentários de pessoal que não gostou. Porém, eu deixo esse ponto. Atômica, o filme, e Atômica, o quadrinho, eles contam a mesma história sob perspectivas diferentes, sob estilos de narrativas diferentes. Lá a gente tem um filme de ação muito, muito legal, muito bacana. Aqui a gente tem uma trama de espionagem mais pautada nessa questão, nesses embates de diálogos. Legal? Os dois. Vale a pena tanto assistir quanto ler a revista de Atômica, talvez um complemente o outro, embora, como eu disse, eles têm estilos completamente diferentes. Enfim, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado do vídeo, curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapa do Press Facebook, me sigam no Instagram, no @vessogaudio, também tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu, amigos meus, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, episódios atemporais com várias recomendações, então procure Spotify e Anchorage, vocês vão se divertir com esses vários episódios. E o Atômica, vocês podem encontrar na Amazon. Qualquer compra no link da Amazon ajuda bastante o canal. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.